Malosa New Music, o poder da música. Estamos aqui com a mamãe Tibele, minha fã. Vim tomar uma sopa para recarregar a bateria. Melhor sopa da cidade de Luanda, aqui no prédio da Suave. Imagina, ao lado do Ministério do Interior. Se querem se mentir, estão saindo à noite, a sopa é aqui. Da boa sopa, operativo, como é que é? Nela não toma sopa langa. Malosa New Music, o poder da música.